Carlos? Acha que eu não ia passar por aqui pra te desejar Feliz Natal? Hoje é meu dia de sorte mesmo. Vem. Sobe, fica um pouquinho com a gente. Consertaram o elevador depois de meses. Olha que chique. Consertaram mesmo? Ai, meu Deus, essa mão. Calma, calma, calma. E agora, Carlos? Bom, não é uma boa história. Natal no elevador. A história é meio parada e bastante sem graça. Não necessariamente. Você tá tão bonita. Quer dizer, está não. Você é bonita. Esse é o seu galanteio favorito, né? Só uso em elevador parado. Started the whole world living. Oh, if I could only see that the joke was on me. That the joke was on me. Tá funcionando. Delicioso, um delírio. Ainda bem. Maravilhoso, parabéns. Gostou, Ed? Não tem pra putz. Gostosinho. Sou muito contente. Tem certeza que não quer comer nenhuma coisinha? Obrigada, Helena. Eu vim da casa da minha avó, jantei lá não faz nem duas horas. Você não imagina a saudade que eu sinto de você. Agora há pouco não deu pra matar nem um pouquinho dessas saudades? Matou a saudade, mas aumentou. O quê? Aumentou o quê? Completa a frase. Carlos, você não tá comendo nada? Eu acabei de insistir com ele. Eu já jantei, Joyce. Eu vi mesmo dar um abraço em vocês, desejar Feliz Natal. E saber como é que vai essa menininha aí? Alice vai muito bem, obrigada. Prestes a colocar a carinha no mundo. Ah, e pra quando vai ser, segundo o Daniel? Fevereiro. Nossa, então em fevereiro teremos três belas datas. O nascimento da Alice, os 90 anos da minha avó e o casamento do Daniel e da Bianca. O quê? Eles marcaram o casamento pra fevereiro? Marcaram hoje, solenemente. Fora a família, você é a primeira pessoa a saber. Ai, peraí, eu vou contar pra todo mundo. Fábio, Soninha... O Daniel e a Bianca marcaram o casamento pra fevereiro. Ah, tá vendo? Ai, que máximo! Viu? É bom pra fevereiro. É. Pelo menos um gole de vinho você toma comigo. Claro que sim. Feliz Natal. Feliz Natal. Pra nós todos. Tô esperando. Aqui. Que você complete a frase. Você falou que os nossos beijos mataram as suas saudades, mas em compensação aumentaram. Aumentaram o quê? Aumentaram meu desejo. Champanhe, dona Helena. Doutor Carlos, champanhezinho.